Olá, amigos. Hoje quero trazer uma dica de estudo de digitação da mão esquerda. Usando o padrão dedo indicador primeira casa, dedo médio segunda casa, dedo anelar terceira casa e dedo mínimo quarta casa, podemos estudar todo o braço do violão. Todas as regiões, né, usando esse padrão. O dedo indicador, por ter uma maior mobilidade, flexibilidade, ele pode. A gente pode usar esse padrão também para estudo. Bom, usando como exemplo a escala de Dó maior, quinta corda, terceira casa. Uma oitava. Podemos observar que cada dedo está ocupando uma casa. O dedo anelar só vai. Nenhum dedo, digamos, atravessa o. Seguindo nessa mesma posição aqui, na posição dessa escala. Para fazer a nota Fá, sem precisar a gente mexer a mão, abrimos o dedo indicador. Então, o dedo indicador faz esse jogo ali, ele se aproveitando dessa flexibilidade que ele tem. Usamos para sem precisar mexer a mão do lugar. Espero que vocês tenham gostado dessa dica e até uma próxima aí. Sugestões podem deixar aí nos comentários que a gente procura no próximo vídeo.